E agora vamos falar da primeira Aerofeira Goiás, que será realizada aqui em nosso município. Já está aqui conosco o polivalente Neto Gagliardi. Seja muito bem-vindo, Neto, ao nosso programa Balanço Geral. Uma honra poder recebê-lo aqui. Muito obrigado, Christian, meu companheiro de velhas datas, né, Christian? Com toda certeza. Muito obrigado pela oportunidade. E nós gostaríamos de poder estar explanando aqui o que vai acontecer durante 4 dias no aeroporto de Rio Verde. Esse evento tão relevante, qual que é a principal função dele, Neto? Olha, essa aerofeira, eu costumo dizer que ela está dividida em 3 blocos. O primeiro bloco seria a comercialização de aviões, componentes, até porque nós não temos na região alguma feira desse segmento. Nós temos o melhor rodeio em touros, nós temos a Tecno Show. Então eu vejo o Rio Verde com uma vocação natural a questão de trazer para cá uma feira aeronáutica. Eu acho que Rio Verde tem vocação para isso, sabe, Christian? Então nós estamos trabalhando para isso. E agregado à feira, nós estamos trazendo também a etapa única do Campeonato Nacional da Acrobacia, do qual o Vadico vai poder explicar melhor a toda a parte técnica. E voltando no assunto anterior, então o primeiro bloco é a comercialização. O segundo bloco, que são os shows aéreos, e o terceiro bloco, que a feira tem um cunho social. A feira, além nós vamos cobrar ingresso, evidentemente, que nós temos um custo muito alto, mas na entrada nós arrecadaremos 1 quilo de alimento não perecível, que serão entregues para as entidades filantrópicas. Quais os dias da feira e o público presente, o que eles poderão acompanhar? A feira acontece dia 2, dia 3, dia 4, 5 de agosto no aeroporto. A feira funciona das 8 até o pôr do sol, que é em torno de 6 horas, né? Na segunda nós teremos o feriado. Então no domingo, na segunda-feira, nós teremos o freestyle, que é o campeonato termina no domingo. Então na segunda-feira é só realmente show dos acrobatas que participaram, o pessoal do paramotor e tudo mais. Qual o valor do ingresso? O valor do ingresso na sexta-feira R$5, no sábado R$10 e no domingo R$10 e na segunda R$10. Lembrando sempre que... Valor popular, né, Neto? Popular. Lembrando sempre que crianças abaixo de 10 anos não pagarão ingresso e idosos também acima de 60 anos também não pagarão ingresso, viu, Christian? Está aqui conosco o Vadico Oswaldo Ramos, ele que é o narrador de eventos esportes aéreos. Por gentileza, Vadico, você tem uma grande responsabilidade que eu sei que você vai estar lá com o rádio, não só orientando, falando das aeronaves, mas também orientando os pilotos. Fala sobre essa feira, qual que é a importância em Rio Verde receber essa feira tão relevante? Essa feira, ela traz para a região do central do Brasil um pouco do que é o profissionalismo da aviação brasileira. Nós temos grandes talentos dentro da nossa aviação. É composta de jovens e também de pessoal de mais idade, os mais experientes, que são, na realidade, a nossa grande importância dentro da aviação. É aquele que passa a informação. E a região toda vai ter a possibilidade de conviver nesses dias com o melhor da nossa acrobacia. Tanto no fato de pilotos, no contexto de material humano, como também em termos de tecnologia para a atividade, para o esporte, para a acrobacia em si. Nós temos, os aviões ainda estão chegando, nós estamos já desde o começo da semana com atividade de treinamentos e tal, mas ainda temos a chegada de aeronaves previstas para até o começo da competição, que é a partir de amanhã. Quantas aeronaves nós teremos e quais os espetáculos aéreos que serão nessa feira? O número exato de aviões eu não sei te dizer. Pode ser bastante, pode ser mais de 20 ou tal. Mas o número de pilotos, nós temos 5 categorias dentro do esporte acrobático. Que é a categoria básica, que é o início, composta de 5, 6 manobras. A esporte, a intermediária, a avançada e a ilimitada. Tá? Então é uma escada. Você inicia no esporte dessa forma e vai, chegou a campeão numa categoria, você tem a possibilidade de mudar e passar para a seguinte, até chegar na categoria limitada, que seria, para um contexto geral, o pessoal poder entender, o que seria a Fórmula 1 da acrobacia. São os aviões mais ajustados. Mais potentes, haverá aqui também um campeonato. Exatamente. Essa é a primeira etapa. A CBA, que é o Comitê Brasileiro de Esportes Aéreos e Eventos Acrobáticos, executa essa primeira etapa aqui na cidade de Rio Verde.
E o convite às pessoas para que participem, que vão ter a possibilidade de ver aviões de origem americana, tem até avião russo aí. Nossa, que maravilha. Tá. Uma dica, agradecer a sua participação. Neto, por gentileza, parabéns, Neto. Você é um grande idealista, zootecnista, paraquedista, empresário, comerciante. Realmente você sempre está criando fatos novos aqui para Rio Verde, para Santa Helena, para toda a região e por isso merece o nosso reconhecimento. Obrigado, Neto. Obrigado, Vadico. E sucesso nessa feira. Pode ter certeza o apoio do Balanço Geral da TV Sucesso Rede Record. Nós te agradecemos, Cristiano, o Balanço Geral, né? Essa é uma oportunidade que você está nos dando para divulgar esse evento. Nós estamos convidando a todos vocês. Esperamos que seja uma festa maravilhosa. Como já dissemos, ela tem também o seu lado social. Como o Vadico colocou, além da parte social, a Rio Verde vai ter oportunidade de ver os melhores profissionais do Brasil aqui em Rio Verde. Então, mais uma vez, os nossos sinceros agradecimentos, Cristian. Tá aí, as palavras do Neto. Muito obrigado, Neto. Obrigado, Vadico. Sucesso. Muito bem-vindo aqui no programa Balanço Geral. E atenção, hein? Continue participando. 3050-3763. Aqui você tem voz e tem vez. Você, telespectador, em primeiro lugar.